rede Tor é uma rede de anonimato, uma rede que permite aos usuários navegar pela internet sem se comprometer, sem revelar sua origem e sua identidade. Essa rede, assim, ela tem um impacto social importante, porque há muitas pessoas que são perseguidas políticas, por exemplo. Nós temos observado muito uso da rede Tor para fins malignos, através do tráfego desses, do que a gente chama de malware, que são peças de software que se instalam nos computadores, invadem os computadores e começam a controlar o computador do usuário final, comunicando-se com o mestre, com o senhor deles, né, com o dono dessa rede maligna, e recebendo comandos desse dono e realizando ações malignas de má intenção na internet. O que me motivou foi a possibilidade de trabalhar com diferentes ferramentas de segurança para tentar analisar o tráfego malicioso da rede Tor. Cada vez que cliente envia requisições para conectar-se através da rede Tor a servidor, nosso sistema captura os binários no Exit Relay ou Relay de saída, sendo executado dentro da Sandbox Cuckoo, que executa os SEO Windows nas versões 7, 8.1 e 10, e é analisado por métodos de Machine Learning. Após a classificação do binário, reinjetamos os dados coletados na rede Tor através de Transparent Proxy, para que chegue a seu destino o servidor. Nós queremos tentar identificar esse tipo de tráfego maligno no meio do tráfego legítimo, sem ter acesso aos dados propriamente ditos, porque os dados são cifrados, eles são protegidos por criptografia e é muito difícil, não dá para entender o que está lá dentro, mas nós temos que tentar identificar esse tráfego para poder barrar o tráfego maligno e assim coibir a ação de atacantes em cima de computadores desprotegidos. No projeto a gente identifica um servidor nessa situação que ofende a lei, a gente comunica as autoridades competentes e para poder tomar as medidas cabíveis. A nossa função não é essa, mas durante a pesquisa é inevitável que coisas assim aconteçam, esse tipo de revelação acabe acontecendo.